E aí, molecada, beleza? Wolf aqui com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui em Destiny 2 novamente com vocês, molecada. E é o seguinte, vocês falaram que não tinha muita build de arco dentro do jogo pro caçador. Então temos aqui mais uma build 3.0 aqui pra vocês de arco. Vamos aqui primeiro com o nosso acrobata voltar e com super tempestade crescente. É o melhor aqui de arco pra gente utilizar. Esquiva arriscada. A gente vai utilizar bastante isso daqui porque a gente vai focar aqui no corpo a corpo. Embora o corpo a corpo é muito mais fácil de você carregar, porque a esquiva arriscada tá toda hora cheia e você consegue fazer isso melhor que a granada. Então eu vou utilizar a build focada em granada, só que a gente vai ficar dando corpo a corpo, vocês entenderam como que funciona. Salto triplo, golpe combinado, granada de pulso, estado de fluxo, nosso aspecto e corrente letal, os meus fragmentos estou utilizando aqui faísca de ions, faísca de resistência, faísca de descarga, faísca de choque, beleza? É o que a gente está utilizando aqui. Como nossos aspectos e fragmentos. A arma, tô usando aqui a submissão, tô usando aqui a túmulo gracioso, espada readaptada. Vocês podem utilizar aqui outras armas de arco. Eu vou utilizar essa daqui que eu vejo pouca gente utilizando, eu gosto de jogar com ela, principalmente com o meu arcano. Mas ela dispara uma rajada horizontal que dispersa quando você atira sem mirar. Golpes finais com esta arma tem a chance de gerar traços iônicos, adversários poderosos e guardiões inimigos sempre geram traços iônicos. Beleza? Então é uma arma bem forte para vocês utilizarem, focada no arco aqui de vocês. E eu acho ela bem legal, mano. Lá, coletar um traço iônico recarrega parcialmente a arma das reservas de munição. Esse é seu catalisador. Eu gosto dela, com os inimigos derrotados, 1591, uma arminha que eu utilizei bastante, principalmente com o meu arcano. Mas estamos aqui com o caçador, porque a gente vai focar aqui no arco também. O item que eu estou utilizando como exótico é o carapuça do assassino. Esse item aqui eu estou utilizando para vocês ficarem invisíveis com a... uma classe de arco 3.0. Então normalmente você joga um com vácuo para o caçador ficar invisível. Aqui nós temos de arco para ficar invisível. Golpe final de corpo a corpo carregado concede invisibilidade e restauração, restaura uma parte da sua vida e dos seus escudos. Finalizações e golpes finais contra alvos mais poderosos aumenta a duração da invisibilidade, assim como a quantidade de vida e escudos que são restaurados. Então eu estou utilizando esse item exótico para a gente ficar de arco invisível. E vai ser bem legal. E raramente vocês vão morrer, porque automaticamente quando você matar um inimigo, você fica invisível. Você ganha vida e escudo. Você pode até matar com corpo a corpo os escravos explosivos, por exemplo, que você não vai morrer. Beleza? Vamos aqui utilizar aqui esse lugarzinho, que fica melhor mostrar aqui pra vocês todos os mods, caso vocês queiram fazer igual, copiar e tudo mais aí a build. Então aqui no meu capacete, foco ainda em resiliência, ficar sem, porque dá 30% a mais de resistência a dano. Drenos de arco, golpes finais rápidos com arma de arco geram um orbe do poder. Então a arma de arco vai me gerar orbe do poder, beleza? Aqui, energia explosiva, ganho mais energia de super com baixas com granadas. Então baixa com granada vai dar energia de super aqui de volta pra gente. Eu não tô utilizando aqui um espaço nesse slot. Ah, porque minha armadura não tá no nível máximo, porque eu acabei pegando da coleção, os atributos estão ruins, beleza? Você tá com um atributo com uma boa dessa daqui, ó. Você vê que eu peguei da coleção. Então a atribuição dela tá meio ruim, não coloquei ela obra-prima porque é desnecessário. Perdi um mod aqui que eu podia colocar outra energia explosiva ou outro mod que eu queria. Mas, de qualquer forma, tô utilizando aqui a build da melhor maneira possível. Minha manopla, tô utilizando aqui poder de fogo, seus golpes finais com granada geram orbes do poder. Estímulo de granada, mesmo vai ser o foco vai ser corpo a corpo, mas eu quero que minha energia de granada também volte. Porque o corpo a corpo é mais fácil com o caçador recuperar, porque você tem a esquiva arriscada. Quando você esquiva perto do oponente, você ganha corpo a corpo de volta. Então, olha que interessante, você vai conseguir ter o seu corpo a corpo toda hora sem precisar estimular os seus mods para isso. Então aqui, você vai gastar uma carga de armadura para isso. Tenho dois estímulos de granada, quando a tua energia de granada se esgota, você recupera parte dela. No meu torso, estou utilizando aqui reforço emergencial. Quando os escudos são quebrados, você sofre menos dano temporariamente se tiver carga de armadura. E amortecedor concussivo. Lembrando que vocês podem colocar aqui no amortecedor concussivo, dependendo da atividade que você for fazer, alto nível, resistência a dano a longa distância ou resistência a dano de algum elemento, dependendo da atividade que vocês forem fazer, beleza? Então pode modificar algumas coisas aqui, dependendo da sua distribuição dos mods. Na minha perna, estou utilizando aqui inervação, reduz o tempo de espera da sua granada cada vez que você pega um orbe do poder. Já tô bem, sua energia recupera após você pegar um orbe do poder, então a gente vai ficar criando o orbe do poder, matando com a arma de arco, lembre? Com as granadas também, então vai fazer com que a gente tenha orbe do poder espalhada pelo mapa.
Orbes de restauração, cada vez que você pega um orbe coletado, enche a energia da sua habilidade menos energizada. Vai facilitar também quando você pegar o orbe do poder. Na minha capa, estou utilizando aqui bombardeiro, dois bombardeiros, reduz o tempo de espera da granada ao você usar a habilidade classe. Então a gente vai ficar usando corpo a corpo e esquiva toda hora. Então a nossa granada vai ficar enchendo de fundo ali toda hora. E tem aqui finalização explosiva, finalização restaura suas granadas também. Então esse é o combinho que o velho fez aqui. Espero que vocês gostem, a gente vai testá-la aqui agora. Lembrando que dependendo da quantidade das armas que vocês, da armadura que vocês tiverem, distribuição de ali habilidades e tudo mais ali, vai facilitar pra você. No meu caso aqui, é só isso que eu tinha. Então não tinha muito como fazer muita coisa. Tá na final aqui? Não, não tá na final não. Olha lá, o corpo a corpo nesse escravo? Você tá louco? Ah, não deu tempo. É, agora tinha vários escravos. Eu falei que não ia morrer, eu menti. Se fosse um só, não tinha morrido, tá? Desculpa, já falhou a build. Aqui o meu que tá corpo a corpo não tá pegando. Quem tá matando é esse corno aqui, ó. Mas tá valendo. Eles vão parar de atirar, né? Calma, calma que vai dar certo. Aí, na próxima parte vai ser mais fácil a gente demonstrar, tá? Vai funcionar, tá, gente? Calma, muita calma nessa hora, vai dar tudo certo. Se esse filho da mãe deixar eu matar o escravo com o corpo a corpo, em vez de ele matar com explosão atirando nele, né? Vagabundo. Vamos lá, aqui vai funcionar direitinho. Ó, invisível, um ataque corpo a corpo. Lembrando, ó, dei esquiva, encheu. E tem encadeamento corpo a corpo. Ó, ó o encadeamento. Esquivou, tô invisível. Encadeamento. De novo, corpo a corpo carregado ilimitadamente aí pra vocês. E eu vou carregando. Minhas granadas tá cheia. Vou usar o super aqui pra me engastar ele e ver quanto tempo a gente enche ele de volta. Agora o ataque corpo a corpo é bem forte do ataque combinado, carregado. Olha que forte. É, jovens, bem forte também. É, se você vê que fica invisível toda hora, consegue matar, granada toda hora, corpo a corpo toda hora. Vocês veem que é bem de boa. Só que o que vai acontecer pra vocês? Ela vai funcionar ali pra vocês em várias atividades
até alto nível também. Só que você tem que ficar ligado. Com muito cuidado. Em atividades de alto nível. Por quê? Você não vai chegar num grão-mestre, por exemplo, perto do inimigo e dando corpo a corpo de Splincente, igual eu tô fazendo aqui. Vocês vão conseguir fazer raid, assalto, anoitecer. Todas as outras atividades vocês vão conseguir fazer tranquilamente. O anoitecer grão-mestre, vocês vão ter que usar ela com mais cautela. Vocês vão conseguir fazer tancar o dano, né, do grão-mestre igual eu tô tancando aqui, porque nosso nível lá é abaixo, né, do recomendado. Então assim, vai funcionar? Vai ser top? Vai. Mas tem uma limitação de que você não vai poder tacar o louco assim, ó. Nessas atividades de nível muito alto. Então eu indico que vocês vão com cautela nessas atividades. Mas vai funcionar do mesmo jeito. Do mesmo jeito parecido. Olha lá, invisível. Forte demais. Bom, pessoal, isso aqui foi a Bis, espero que vocês tenham gostado. Se conseguir dar uma incrementada nela ou algo, vocês veem assim, mas assim ficaria melhor. Quem sabe a gente não modifica alguma coisa, quem sabe a gente não. Pessoal, vendo aí nos comentários. Fica aí a par do que você acha que é melhor. Olha lá. É forte, mano. Muito forte. Beleza, ficando por aqui. Valeu, falou. Fui.